सुमुखश्चाय कदंतश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ओम। Chegamos ao nosso terceiro episódio do Ganesha Purana e voltamos agora com a questão do Yudhishthira. Perdão. Ó, Krishna, como é que pode uma pessoa existir desde sempre e ser filho de uma outra pessoa? Então a gente falou um pouco sobre isso, sobre a ideia de serem duas dimensões de uma expressão, né? Lá, matéria clara, matéria escura, que seja. E aqui Krishna começa a explicar, atenção, todo o arquétipo que envolve o Ganesha. Então ele vai começar a história bem antes, quando Shiva, o pai do Ganesha, ou digamos assim, o estado anterior, de onde, de alguma forma, aquilo provém, e Parvati estavam tendo um momento de desfrute, estavam, de alguma forma, relaxados. Aí a palavra que você sublinha na história é relaxados. Okay? Essa palavra é um comando na história. E nesse lugar estava Parvati, os dois estavam meio que num piquenique ou algo do gênero, estavam num lugar, numa cachoeira ou algo assim, e aparece Narayana, Narayana. Eu não sei se você já conhece nosso amigo Narada, mas o próximo Purana vai ser dele, provavelmente. E o Narada, você anota aí, sempre que ele aparece é para causar. A história está muito morna, sem graça, etc. O Narada aparece para dar uma chacoalhada na história e ela ter algum grau de emoção. Ok? Então, nesse lugar, ele estava, o Shiva e a Parvati, tendo um momento de relaxamento, um momento de estar com a natureza, tomar um banho de cachoeira e tal. E ali aparece Narada. E, nesse lugar, Parvati chega, convida ele para se sentar, lava os seus pés e bebe a água que escorre dos seus pés. Aí isso daí pra gente ocidental já... Oh, meu, socorro! Que coisa tosca! Então, o que que representa esse lugar de tomar a água sagrada? Isso primeiro vem de um simbolismo de Shiva, que Ganges pousa na cabeça de Shiva, escorre pelos dreads do Shiva e de Shiva aquilo chega ao planeta Terra. Então, a ideia da cultura védica é que a água ela é capaz de pegar tudo aquilo que é de bom e guardar nela, e pegar tudo aquilo que é de ruim e levar para longe dela. Ok? Então, sempre que você está pegando uma água benta, vamos colocar dessa forma, o que que você faz? Padre te abençoa. Certo? Então, dentro desse contexto, sempre que a água encosta alguém santo, ela se torna água benta. Na nossa visão católica, teria que ser meio que traduzido dessa forma. Padre te pega aquela água benta e se abençoa da presença daquele santo, daquele papa, ou qualquer coisa que seja. E diante do santo, ela pergunta, ó Narada, qual é a grande fortuna, o grande privilégio que traz você aqui? Por favor, me diga a que devemos tamanha honra. Então imagina que você, sei lá, gosta de jogar futebol. Aí você está batendo uma bola e de repente chega o Neymar ali, fica olhando você jogar a bola e você fala assim, nossa, o Neymar e tal, ou qualquer coisa que seja, pega a ideia da coisa, ok? Então você vê que para o que você está fazendo e, cara, você fala, não, esse cara daqui,
Eu não vou ficar jogando bola na frente dele. Eu vou lá, falar, aqui a bola, você joga, eu vou ficar sentado olhando. É mais ou menos essa ideia de ter um privilégio de estar na presença daquela pessoa. Ah, e Narada chega e fala, ó, Bhavani, por favor, escute o que eu tenho a dizer. E por mais que essa pessoa ela seja relativamente numa posição de mais sábio, mais poderoso, observa que a cultura védica coloca o mais poderoso como mais gentil, mais educado, mais sensato e não mais tirano, como é na nossa visão ocidental. Então, ele se refere a Parvati como alguém de bastante luz, uma pessoa que é capaz de perceber ele, escutar ele, entender. Eu estive durante muito tempo no lugar que a gente poderia dizer assim, grosso modo, na nossa cultura ocidental, Disneylândia. Sabe? Um lugar perfeito, num paraíso, Brahmapuri. Mas, mesmo lá na Disneylândia, eu meio que enchi o saco daqueles brinquedos e resolvi vir aqui ter trocar um chat, ter um lero com o senhor Shiva. Porque depois de um tempo, a nossa mente se cansa de estar em lugares maravilhosos e etc. e tal, e a gente precisa de alguma forma ter algum tipo de, aqui a palavra usada é darshan, ter algum tipo de transmissão de sabedoria. Na vida não adianta você ficar fruindo o tempo todo, tipo na praia. De vez em quando você tem que ir para um lugar, sentar e escutar alguma coisa que alegra a sua alma e não apenas os seus sentidos. Então, Narada pergunta: Ó Parvati, você que é a esposa do Shiva, por favor me diga onde Bolenath foi se banhar, onde ele está nesse momento. Então, a palavra banho aqui tem uma característica bastante importante na cultura védica que envolve várias coisas, entre elas ter saúde, entre elas estar plenamente em paz, ok? A gente poderia traduzir essa frase em onde o padre foi se batizar, onde o Jesus foi receber o batismo do João Batista, no sentido de que é algo que não é do tipo assim ele foi comer ou ele foi andar de carro, sabe? Ele foi fazer uma atividade que é uma atividade que ajuda a gente a se manter calmo, centrado, puro. E a Parvati estava ali contando para ele que o Shiva não estava e que ela não sabia exatamente aonde o Shiva estava. Essa parte é importante. Ok? A Parvati, em algum grau, expressa a relação da matéria. O Shiva, de alguma forma, expressa a relação da consciência. Então, nesse momento, a consciência se afastou da matéria. E Narada se aproximou da matéria, de uma forma um pouco mais densa, onde a consciência não estava tão presente, tão próximo, tão evidente. Ok? Então, esse é o aspecto importante, que é essa noção de que, em que momento Narada chegou? O Narada podia ter chegado um pouco antes. Ele podia ter chegado enquanto o Shiva está ali. Mas para a história acontecer, ele precisou chegar no momento onde o estado de consciência da matéria estava um pouco descolado do princípio de consciência. E ali, uma outra frase importante aparece. Parvati diz: Eu não tenho como mentir para você, Narada. Eu não sei. Ou seja, de vez em quando a gente fica perdido. De vez em quando a matéria, ela meio que, em algum grau, fica desgovernado, desorientado diante do que eu tenho que fazer das minhas práticas espirituais? O que eu tenho que fazer para me desenvolver espiritualmente? De vez em quando acontece um curto-circuito e a gente fica um pouco sem saber muito bem direito o que fazer. A gente tem uma ideia do que fazer, mas não sabe muito bem o que fazer. Ok? E aí, Narada, com aquele sorriso maroto dele, sacana, causante, ele olha
e fala para Parvati. Ó Parvati, você sabe o que que representa esses crânios que Shiva veste como um colar? Aí, parênteses. Shiva veste como um colar vários crânios. Ok? Fecha parênteses. Aí, Parvati fala, não sei. E o Narada, com aquele olhar maroto, né? Sacana, ele fala, então, tem coisas que Shiva não tem muita vontade de que você necessariamente saiba. Aí a Parvati já fica com aquele olhão assim, ó, oh, céus, que passa, como assim? Cheia de dúvida, cheia de questionamento, ou seja, é da natureza do mundo material deixar a gente, de alguma forma, angustiado, porque não tem clareza, não tem consciência plena, tem meia informação. E às vezes nem foi um problema, a pessoa fala assim, não, calma, deixa eu te explicar. Aí depois que a pessoa explica, você fala, ah, então não era isso que eu estava pensando, ok? Mas, Parvati aqui representa a gente como ser humano encarnado distante da nossa consciência interior, ok? Não representa a mulher e o homem, representa diferentes estados da matéria. Da mesma forma como a mulher engravida e ela é capaz de ter filho diferente do homem, na simbologia, Parvati representa a gente enquanto um ser humano meio que nem sempre estando conectado com o nosso ser superior, com a nossa alma ou qualquer coisa que seja. Então, dessa forma, Narada, atenção, com as suas mãos em posição de prece, reverencia Parvati e se manda, certo? Porque Narada sempre aparece para dar um chute na história, falar, isso daqui está sem graça, as pessoas vão dormir, vamos causar ali para a galera falar, ah, o que aconteceu, etc. E tal. E dessa forma, Narada seguiu para a morada de Vishnu, cumpriu o seu papel, e Parvati ficou ali em dúvida, Parvati ficou ali sofrendo, Parvati ficou ali angustiada, a gente, ok? Na nossa vida. Nesse momento, passado algum instante, o Senhor Shiva, representando esse estado de consciência mais profundo, retorna do seu processo de banho. E nesse processo de banho, a gente pode entender que é um kriya, no sentido de que, para a gente se manter o tempo todo capaz de escutar a nossa alma, a gente tem que tirar coisas que estão cobrindo o nosso contato com aquilo. Então, encobrindo isso da gente. E assim que Parvati deu vislumbre no Shiva, ela... E o Shiva olha para aquilo e fala, meu Deus, o que está acontecendo aqui? Eu só fui ali fazer um criazinho, estou de volta e está o caos na terra. Aí ela fala, ó, Senhor, a dúvida na minha mente, existe inquietação em mim. Okay? No momento em que a consciência se afasta da matéria, abre espaço para dúvida, abre espaço para questionamento, abre espaço para angústia. O que são essas cabeças na sua guirlanda? Aí o Shiva olha para ela e fala assim, Narada passou aqui, não passou? Aí ela fala, passou. E ele te falou também o que que significa, não falou? Aí ela falou, falou. Ele falou que são cabeças suas, não falou? Aí ela fala, falou. E eu não consegui aguentar essa ideia de que você está vestindo as minhas cabeças no seu colar. Eu não tenho minha vida toda dedicada a você e eu mereço isso, sabe? Tipo, seu canalha, cafajeste. E aí... O Shiva olhando, ok, está dentro do esperado, certo? Faz parte da natureza da matéria entrar em dúvida, entrar em crise. Não é de se esperar da matéria que ela seja estável o tempo todo. Não é da natureza intrínseca da matéria. Da natureza intrínseca da matéria é se multiplicar e se diversificar. Ser estável
e ser, digamos assim, uníssono, é da natureza da alma, é da natureza do espírito, etc. E ali ele fala, ó, sábia uma, você que é o exemplo de ser humano, você que é o exemplo de dedicação ao desenvolvimento espiritual, você realmente quer saber por que que eu ando com essas caveiras no meu colar? Se fosse a Glória Areira, ela falaria agora assim. Então, na semana que vem, a gente volta. Então, caveiras, de fato, são suas. Aí a Barba te olha e fala, mas como que são minhas? Minha cabeça está aqui em cima. Aí o Shiva olha e ele fala, pois é, cada vez que você encarna e que você desencarna, uma dessas memórias vem ser simbolizada como uma caveira, como um símbolo da transitoriedade do mundo material. Mas isso não quer dizer que você morreu. Isso quer dizer que você retornou a mim. Ponto. Oh. Vamos ao mantra. Om Vakratunda Mahakaya Suryakoti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakareshu Sarvada. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Ganapati, Ganapati, Ganapataye, Ganapataye.